nascer. Já diziam os nossos avós, mas a grande força de vencer está dentro de cada um de nós. Se é difícil o caminho, aceita quem te queira ajudar. Também as velas do moinho precisam do vento para as empurrar. Acaso alguém te diga que é melhor ir por ali, que é muito mais perto? Olha que às vezes é bem pior e pode até ter cuidado para seguir adiante. Se és um simples soldado, não queiras ser comandante. Say.